Monchique é uma vila portuguesa no distrito de Faro, região e sub-região do Algarve, com cerca de 4.200 habitantes em 2017. É sede de um município com 395,30 km de área e 6.045 habitantes em 2011, subdividido em três freguesias. O município é limitado a norte pelo município de Odemira, a leste por Silves, a sul por Portimão, a sudoeste por Lagos e a oeste por Algesur. O Conselho de Monchique foi criado em no ano de 1773, por desmembramento do Conselho de Silves. Freguesias. Freguesias do Conselho de Monchique. O Conselho de Monchique está dividido em três freguesias. Alferce Marmelete Monchique. Principais atividades econômicas: artesanato, agricultura, suinocultura, turismo termal, indústria da madeira. História: no centro de duas grandes serras, Foia e Picota, o Conselho de Monchique entra na história com a presença dos romanos nas caldas de Monchique, atraídos pelo poder curativo das suas águas. Nos séculos seguintes, a serra foi se povoando lentamente. No século XVI, Monchique era já uma povoação suficientemente importante para merecer a visita do rei D. Sebastião, que pretendeu conceder-lhe o estatuto de cidade. A tecelagem da lã e do linho sólido são robecos, orianos e estopas dos tempos antigos, entre outras atividades, como as relacionadas com a madeira de castanho, contribuíram para a prosperidade e desenvolvimento de Monchique, de tal forma que em 1773 foi promovida a vila. As alterações econômicas provenientes da industrialização significaram a perda da atividade têxtil e de outras manufaturas. Hoje, Monchique é vila airosa, virada para o turismo, com um artesanato ativo e uma economia diversificada. Possuindo das florestas mais ricas do Algarve, ricas em sobreiros, eucaliptos, castanheiros, entre outros, Monchique tem também como marco distintivo esta mata, que dá a conhecer aos seus visitantes através de safaris, parques zoológicos e naturais e expedições pedestres. Patrimônio. Patrimônio classificado. Convento de Nossa Senhora do Desterro, droga era muita. Ver artigo principal, lista de patrimônio edificado em Monchique, Convento de Nossa Senhora do Desterro, Pelourinho de Monchique, e Igreja Matriz de Monchique ou Igreja de Nossa Senhora da Conceição, locais de interesse, Caldas de Monchique, Capela das Caldas de Monchique, e Igreja da Misericórdia de Monchique, e Igreja de São Sebastião, e Igreja do Senhor dos Passos, Serra da Foia, Serra da Picota, Ermida do Senhor dos Passos. Centro Histórico, Parque da Mina. No Centro Histórico de Monchique, as casas têm a arquitetura algarvia tradicional nas paredes brancas, nas cantarias, nas manchas de cor das portas e janelas, embora exibam as típicas chaminés de saia, tão diferentes do litoral. O fato de treparem por colinas íngremes, de as ruas estreitas abrirem a cada passo novas perspectivas sobre a serra verdejante, dá-lhes, porém, um certo exotismo, aumentado pela presença de cameleiras e hortênsias, de árvores de fruto, evocadoras de jardins e pomares. Justificação para um prolongado passeio de descoberta de um recanto diferente do Algarve. Para apreciar bem a beleza da cidade de Monchique, importa ir até ao Largo de São Sebastião. O casario branco parece descer em degraus pelas encostas da serra, pequeno presépio envolto em verdes, flores e frescura. Gastronomia. Monchique é conhecido pela suinicultura, prova disso são os conhecidos enchidos feitos com carne de porco, molho, morcela de farinha ou farinheira, morcela e chouriça, e presuntos, expostos anualmente na Feira dos Enchidos e na Feira do Presunto, respectivamente. É também vastamente conhecida a aguardente de medronho produzida nesta região, com marca própria, que atrai gente de toda a parte para saborear. São também procurados os licores feitos com produtos da região. A bebida licorosa mais típica de Monchique chama-se melosa, que utiliza aguardente de medronho. No que toca à doçaria regional, Monchique não se deixa ficar para trás, tendo como principal doce típico o bolo de tacho. Alguns pratos típicos: assadura, feijão com arroz, grão com arroz, feijão com couve, desnagas, grão com massa, papas de caldo, couve a Monchique. Doçaria regional.
bolo de tacho, pastéis de batata doce, bolo de amêndoa e gila, torta de noz, pudim de mel, fritos, filhós, mexidas de ovos queimados. Ligações externas. O Comuns possui uma categoria contendo imagens e outros ficheiros sobre Monchique, município de Monchique, junta de freguesia de Alferce, junta de freguesia de Monchique, junta de freguesia de Marmelete, biblioteca municipal de Monchique, Monchique Anetil, parente da Refoias Grupo, BTT, de Monchique, associação A Nossa Terra, clube desportivo e cultural da Nave Algarve, informação sobre cidades e regiões, observação de aves na Serra de Monchique, jornal de Monchique. Projeto Valemon, valorização econômica e ambiental do maciço alcalino de Monchique, Rádio Foia Monchique Gourmet em Lisboa.